Como é que se chama isso na sua cidade? Jussara. Açaí, né, meu filho? Quem não sabe que isso aí é açaí? Beijo. Depende do ingrediente. Tapioca. Peteca. Bolita. Baladeira. Baladeira é estilingue. Ela lá dança, por acaso? Tanja. Mexerica. Pipa. Pipa. Pelo menos é uma coisa que a gente concorda.